Boa tarde, meu nome é Arnaldo, hoje é 27 de maio de 2018, eu falo aqui de São Paulo, eu tenho 65 anos de idade, sou filho de Nercília e de Emeliano, meus pais são alagoanos, se casaram lá em Arapiraca, 16 dias após o casamento, partiram aqui para São Paulo e eu já vim junto, então me considero alagoano. Isso aconteceu em 1952, fevereiro de 1952. Então, nós viemos aqui para São Paulo, eu nasci lá na região do Presidente Prudente e a família, a maior parte, são de nativos lá da região de Arapiraca e a maior parte moram por lá ainda, até hoje. Alguns anos depois, veio um tio com uma tia e mais dois filhos, aliás, duas filhas dessa tia. Veio o tio Pedro e a tia Priscila. A tia Priscila tinha cinco filhos, deixou três filhos, sendo dois filhos homens e uma filha, cada um com uma família. Há possibilidade da filha ter ficado com uma moça. A filha da tia Priscila se chama Zefinha. O pai da Zefinha é o Luiz Arcanjo dos Santos. A minha tia, a Priscila, se chama Priscila Rosa da Silva. Então ela veio com o tio Pedro, que era 33 anos mais velho do que ela, aqui para São Paulo, aqui do estado de São Paulo. Eles eram agricultores, moraram em vários lugares, depois foi para o Paraná, também moraram em alguns lugares, depois para o Mato Grosso, e depois voltaram novamente para o estado do Paraná, para a região de Terra Roxa. Então, o que acontece? Eles vieram em 1955, e a prima Zefinha, nessa época, tinha mais ou menos 5 anos de idade e ficou possivelmente com uma moça, segundo as irmãs dela, ela ficou com uma moça, mas eles não têm certeza. Era uma moça jovem ainda, por nome de Maria, mas não tem certeza. Então pode ter ficado com uma família. Então procuramos como a tia Zefinha ficou com uma família lá da região, não sabemos se é da região do sítio ou da cidade, de Gaci ou de Lagoa do Félix, é um povoado. E a partir dessa data, de 1955, não tivemos mais notícia, a família não teve notícia. É sabido que nessa época, 1955, a Zefinha tinha mais ou menos 5 anos de idade, com base na idade dos outros irmãos, também não é certeza. O que conta é que ela pode estar com mais ou menos 70 anos hoje. Então, quem souber notícia e tiver alguma informação, ela pode até não ser mais Zefinha, pode ter sido registrada com outro nome. Isso é possível. Também não morar mais na região, ou nem no Brasil. Quem souber de informação aí, enfim, manda aqui para o canal ou então para o meu telefone. Aqui o 11-2282-9881 ou então para o zap 99-766-1789. O DDD também é 11. Eu agradeço e aguardo o contato aí. Muito obrigado.